já fiz pronto para fazer a figurinha. Hey Berenice, tudo crazy? Sejam bem-vindos, eu sou o T-Rei Piponé e você está no T-Rei Tutoriais. Eu vou ensinar a fazer figurinha animada, figurinha normal e mostrar como você encontra os melhores packs de figurinhas do Brasil e do mundo com um aplicativo muito simples. Segue o vídeo aí, gente! Você vai clicar em conectar ou com conta do Google ou com o Facebook. Não é obrigatório, você pode estar apertando aqui no xizinho, mas eu, de preferência, eu conecto a conta, porque assim já fica salvo os meus projetos e as minhas figurinhas. Eu vou conectar aqui, vou pausar para vocês, para não mostrar meu e-mail, ok? Após conectar, você vai dar entendi. Aqui vai ter vários pacotes de figurinhas que você pode fazer download, em alta, status, para você. Você clica em adicionar e vai baixar e mandar para o seu WhatsApp. No meu caso específico, eu uso o WhatsApp Business, que é o WhatsApp comercial. Então ele vai mandar para o WhatsApp Business. Enquanto faz isso, gente, não se esquece, se você quiser ganhar dinheiro com aplicativo, com joguinho, tem um vídeo aqui no canal explicando como faz, tá? É só assistir o vídeo lá. Ó, aqui baixou 100%, baixando. Aí vai pedir para adicionar as figurinhas. Vai assistir uma propaganda, né? Porque o aplicativo é gratuito, então eles têm que, de alguma forma, ganhar. Vou apertar aqui na setinha, no X, fechou. Ó lá, agora vai aparecer para adicionar. No meu caso, tem vindo para o WhatsApp Business. Se o seu for WhatsApp, vai aparecer o WhatsApp. Adicionei. Pronto. Foi adicionado o seu WhatsApp Business. Para criar a figurinha, você vai clicar em Mais. Vai permitir aqui a mídia. Eu vou criar uma animada, uma figurinha animada. Ah, eu posso fazer com os gifts que tem aqui pronto. Posso fazer com de texto. Eu quero fazer um de texto, eu faço. Ou no meu caso, eu quero fazer uma minha. Vou em biblioteca. Vou pegar um vídeo aqui da biblioteca, né? Na minha biblioteca. Vou pegar esse vídeo aqui, que eu já fiz pronto para fazer a figurinha. Vou cortar o tamanho que eu quero de 4 segundos. Vou clicar aqui em cima em pronto. Aqui, agora dá para adicionar um texto. Eu vou adicionar e aí. Ah, ficou legal. Ficou, mas ficou meio o branco tampando. Vou clicar de novo. Eu clico aqui nesse azinho no canto esquerdo. Pronto, agora ficou ali sombra. Ah, eu quero outra fonte. Clique aqui, aqui. Aqui você tem que obter, tá? Eu vou deixar a original e vou colocar mais de uma cor. Eu quero com sombra e eu quero mais de uma cor. Ó. Ficou tipo um laranjado com rosa e vermelho. Ficou bacana, né? Mas eu vou deixar no branco, que eu prefiro combina mais. Posso colocar um emoji? Posso colocar um emoji. Eu vou colocar esse emoji aqui. Vou avançar. Aqui tá pedindo as hashtags para eu postar na rede do aplicativo. Na rede do aplicativo. Tem algumas já. Ah, você pode adicionar outras. Oi, a hashtag que você quiser. Isso aqui é para postar. Você vai salvar. Vai clicar em novo pacote. Vai colocar o nome do pacote. No meu caso, vou colocar uma figurinha sobre mim. O T-Rei Piponé. O criador tá eu, T-Rei Piponé. Permitir busca. Você quer que as pessoas baixem essa figurinha ou não? Se você não quer, você desativa essa chavinha. Ah, você quer? Deixa ativado. Eu vou deixar ativado, não tem problema não. Vou clicar em criar. Criando. Beleza, salvou. Ok. Agora o que a gente faz? Será que a gente compartilha? Não. A gente adiciona o WhatsApp. Vai gerar uma propaganda. Às vezes, de vez em quando, tem propaganda, né? Porque o aplicativo é gratuito. Clica aqui, setinha. Mesma coisa, espera adicionar. O aplicativo chama Sticker.ly. Ele está disponível na Play Store e ele tem uma avaliação muito boa. Se gostou, se inscreve no canal, deixa o like. Obrigado, até a próxima e tchau!